Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 8 de outubro de 2015. É uma quinta-feira. Nosso verbete é de número 3.534. Ele tem 5 páginas, 51 logias e 10 máximos. O tema de hoje a ser debatido é carreira empreendedora evolutiva, da especialidade empreendedorismologia. E ele foi redigido pela nossa verbetógrafa já veterana, professora Sandra Tornieri, que é coach de carreira, professora universitária, graduada em administração de empresas, pós-graduada em didática e metodologia de ensino, mestre em administração. Brasileira, natural de São Paulo, SP, voluntária da Conscienciologia desde 90, docente em Conscienciologia desde 91, tenepsista desde agosto de 2000, autora do livro Mapeamento da Sinalética, co-organizadora do livro dos credores Grupo Carmes. Agora, a carreira empreendedora evolutiva é a trajetória profissional voltada para a criação e manutenção dinâmica de empreendimentos evolutivos, tanto no âmbito das gestões, projetos sociais, empresas convencionais do primeiro e do segundo setor, quanto das instituições sem fins de lucro do terceiro setor. Aqui na Pensenologia, o Holopensene pessoal do empreendedorismo, o Holopensene profissional da construtividade inovadora, o Materpensene da mudança para melhor, os pensenes criativos. E aqui na Fatologia, os empreendimentos evolutivos, a escrita de gestões fomentando inovações cosmoéticas, os resultados dos empreendimentos evolutivos das ICs publicados no Anuário da Conscienciologia, a inovação interassistencial, a criatividade interassistencial, o perfil do empreendedor evolutivo, a necessidade da manutenção dinâmica dos megaprojetos, das empresas e das ICs, a responsabilidade cosmoética, o comportamento empreendedor, a megaproexis grupal. E aqui na parafatologia, as sinaléticas energéticas e parapsíquicas pessoais, apontando os rumos certos das decisões empreendedoras evolutivas, as reurbanizações extrafísicas a partir dos megaempreendimentos evolutivos, a utilização da TENEPS e das projeções lúcidas para interassistir os empreendimentos evolutivos, as pré-cognições lúcidas antecipando ações profiláticas a favor dos projetos evolutivos. E aqui na argumentologia, nós chamamos a atenção para as listagens, né? Tem uma primeira aqui, caracterologia, com 16 características da Consim objetivando a carreira empreendedora evolutiva. Depois tem uma outra aqui, a taxologia, com 11 exemplos de áreas e carreiras empreendedoras evolutivas, exemplificadas pelas ações inovadoras. E aqui na remissologia nós destacamos empreendedor conscienciocêntrico, empreendedorismo reurbanizador, empreendimento sustentável, macete técnico-administrativo, poder de realização. E na frase enfática, atitude autolúcida de investir em carreira empreendedora evolutiva é sinal de maturidade consciencial e oportunidade para quem deseja assumir liderança interassistencial intermissiva. Na questionologia, você possui carreira empreendedora evolutiva? Quais foram as soluções criativas ou neoprojetos evolutivos criados por você? E na bibliografia específica, nós temos 13 fontes bibliográficas. Agora vamos aqui à mega-análise feita pela equipe da Enciclosapiens, professoras Ana Rocha, Marilene Raganin e Socorro Frazão. Liderança, trajetória, profissional, cosmoética, mega-proexis. Mega-projetos, mega-gestões, competência, criatividade, maturidade. Cosmovisão, autolucidez, inovação,
evolutividade, interassistência, sustentabilidade, responsabilidade, reurbanologia, evoluciologia e empreendedorismologia. Agora, professora Sandra, a gente tem aqui alguns anúncios, logo mais a gente entra no verbete propriamente dito, tá certo? Bom, em primeiro lugar, gente, eu queria fazer um convite em nome do CAEC. É a festa de aniversário em comemoração aos 20 anos do CAEC. Então, a gente tem um jantar, né, por adesão, são R$ 80,00. E isso vai acontecer, essa festa, como um todo, né, vai acontecer no dia 17 de outubro, agora de 2015, às 19 horas, no Hotel Mabu Interludium, aqui na própria Rua da Cosmoética. Então, todos convidados, vamos aí prestigiar essa instituição tão importante para a nossa carreira evolutiva, não é verdade, Sandra? Tão séria aí nas nossas vidas em geral, né? Todos convidados. A gente tem também a chamada aqui do programa Amigos da Enciclopédia, e justamente o coordenador do programa Amigos, que é o Fernando Barbaresco, né, também coordenador do CAEC, ele solicita mais uma vez o apoio dos voluntários da CCCI. Nos últimos meses, aproximadamente 100 associados deixaram de renovar a assinatura. E as despesas da produção da enciclopédia, claro, são crescentes, né, em função de toda a realidade econômico-financeira nossa, do Brasil em geral. Então é importante que, na medida do possível, todos possam priorizar a continuidade de apoio ao programa, né, por meio ou da adesão, da assinatura, ou da renovação, né, quem teve a assinatura vencida. Então, pessoal, vamos ajudar. Como vocês sabem, a enciclopédia ela precisa desse patrocínio para manter aqui o holociclo, a estrutura do tertuliário, né, para que a gente possa fazer essa transmissão diária aí para vocês. Então, vamos lá, vamos ajudar aí os amigos. E a gente tem também uma chamada aqui da compra, na verdade é uma campanha de patrocínio do livro 500 Verbetógrafos, da Enciclopédia da Conscienciologia. Você contribuindo nessa campanha, você vai receber um exemplar, né, com 27% de desconto, na verdade, porque você pode contribuir com R$ 95,00 e receber o exemplar com essa publicação dos 500 verbetógrafos. E quem tiver interesse, vendas@editares.org, ou, se a pessoa morar aqui em Foz, pode contactar Eliana Manfroy, Rosa Nader ou Roseli Oliveira. E, gente, para quem não sabe, né, essa publicação, ela leva o selo da Editares, é claro, Editares é a nossa editora aqui da Conscienciologia, e também da Enciclosapiens, que é a IC, Associação Internacional, né, da Enciclopediologia Conscienciológica, que é a IC responsável pela produção dos verbetes. E a gente tem todo esse projeto, ele é muito importante para nós todos. Primeiro que ele foi uma demanda, essa questão dos 500 verbetógrafos foi uma demanda feita pelo professor Valdo Vieira, a pedido também, né, da Serenona Monja. Então, é uma coisa que tem muita relação com a nossa Max Proexis, e a gente sabe o quanto que esse catálogo, no caso esse primeiro, né, desses 500 verbetógrafos, o quanto que isso é importante para o nosso autorrevezamento, para a gente encontrar a nossa turma na próxima Ressoma, além da divulgação geral da Conscienciologia hoje, agora aqui no planeta. Então, a gente pretende que em cada local que a enciclopédia seja distribuída, ela impressa, publicada, que tenha também um volume constando os verbetógrafos, né? E a cada leva de novos 500, a gente espera que muitos outros 500 aconteçam, a gente vai então fazendo essas publicações para marcar a participação aí dos intermissivistas e vincar essa questão da Max Proexis a partir
da nossa mega gestão grupal, né? Então, assim, é bem importante esse preço, essa participação aqui é praticamente preço de custo. E a professora Sandra aqui, Tornieri, coincidentemente aqui, sincronicamente, vamos dizer, é nossa verbetógrafa de hoje. Ela pode até depois tirar alguma dúvida, caso vocês queiram, ou tenham alguma pergunta. Mas, enfim, o nosso esforço é que para o número maior possível de pessoas adquiram e possam distribuir, ajudar nessa distribuição. O quanto antes a gente conseguir... Não, ele já está em produção, já está em diagramação e provavelmente até novembro fica pronto, né? Então, qual é a importância maior disso, na minha opinião, né? É que cada verbetógrafo possa ajudar nessa distribuição, né? Então, por exemplo, o que é o ideal? A pessoa comprar um e, se puder, adquirir outro para distribuir, quem sabe, na biblioteca da universidade que ela estudou, ou da escola, se ela tiver algum rapport, ou alguma empresa que ela participou que tem uma biblioteca, ou alguma biblioteca que ela conheça, que ela acha importante, que ela tenha rapport, para ajudar nessa distribuição, né, da gente poder ter mais facilidade de chegar nessa obra no futuro. Tá? E, claro, chamar a atenção de outros intermissivistas aí ressomados agora. Então é isso. Agora, professora Sandra, vamos então à nossa carreira empreendedora evolutiva, não é verdade? Então a gente tem aqui uma primeira pergunta na estrangeirismologia, aqui na primeira linha da página 1. Você pode falar, claro. Bem lembrado, Isabel. Se você quiser falar antes, pode falar, que às vezes a pessoa fala durante. Então, antes de responder a pergunta, se você quiser comentar da sua motivação, sim, aí, do seu tom aí de empreendedorismo. Obrigada pela deixa. É o seguinte, eu primeiro queria agradecer, né, a oportunidade de estar aqui, a presença dos tertulianos, teletertulianos, dos mediadores e da equipe aqui da Enciclo Sapiens. Muito obrigado também pela Keiko, né, que fez a consolidação, e todos os verbetógrafos que revisaram. Acho que isso é importante, a gente nunca faz nada sozinho, né? Esse, para mim, é um exemplo de empreendimento evolutivo, mega empreendimento evolutivo, né? Eu acho que a gente pode começar por aí. E qual foi a minha iniciativa de fazer esse verbete? Eu estudo já o empreendedorismo já faz alguns anos, e recentemente eu fiz um curso da Retrosenha, na Consecutivos, e ficou muito claro para mim, né, naqueles três, chega no final do curso, a gente chega a três, vamos dizer assim, habilidades máximas que você tem, três mater pensandis ou senhas, né, para você descobrir a sua principal. E uma delas, eu girava, caía lá o empreendedorismo. Então, para mim, isso ficou bem claro, esse meu mater pensandis natural. Muitas coisas que eu faço, às vezes, cai para mim, por exemplo, tem que dar alguma aula, alguma coisa. Aí, de repente, cai para mim empreendedorismo. Ah, mas eu não queria dar empreendedorismo, eu queria dar outra. Não, mas é você que vai dar. Então, assim, algumas coisas até eu pensava, não, isso daqui não é para mim, é para outra pessoa. Não, aí vinha para mim. Aí tive a oportunidade de fazer vários trabalhos profissionalmente na área de, que a gente chama de aprendizagem, né? Seriam objetos de aprendizagem. Também estou terminando aqui uma parceria com uma empresa que faz livros, né, didáticos. Também me convidaram para essa área. Então, assim, foi uma coisa que foi caindo para mim. Eu falei, não, isso não é por acaso. Acho que isso tem alguma coisa de passado. Provavelmente devo ter trabalhado com empreendedorismo ou tido empresas, alguma coisa assim. E hoje eu me considero uma empreendedora, vamos dizer assim, do ponto de vista social. Até porque eu trabalho já há muitos anos em instituições conscienciocêntricas, né, do terceiro setor, e isso faz com que a gente tenha essa rapport, visão, né, esse rapport muito maior nesse sentido. Então, esse foi um objetivo. A princípio, é interessante comentar que o verbete, ele tinha o nome de carreira empreendedora. Aí, lá pelas tantas, eu resolvi colocar o evolutiva. Gente, isso fez toda a diferença no verbete. Porque uma coisa é você falar de carreira empreendedora geral, na Socinho, que todo mundo, né, conhece. Outra coisa é você colocar a evolução na história.
muda tudo. Então, assim, aí começa, aí tive que mudar todas as sessões foram modificadas, ampliadas, e essa visão ampliou tudo. Então, esse acho que é o nosso papel, é colocar o paradigma consciencial na visão da ciência, do que está, que a gente consiga, o máximo que a gente consiga, né? E por causa disso, eu também tive que passar por várias recins que eu não imaginava, tipo, eu pensava assim, não, esse assunto eu domino, está tudo certo, tudo resolvido, mas não era bem assim. Então, eu também tive que passar por várias reciclagens, e bem interessantes, bem importantes na minha vida. Então, acho que, e eu convido o leitor também a passar por essa, a quem está assistindo, né, a passar por essa experiência de colocar a, vamos dizer assim, a parte conscienciológica, consciencial na sua vida, para ver o que, que acontece em tudo, né, que você for fazer, inclusive na sua área profissional. Então, essa foi a minha ideia. Agora, respondendo à pergunta da estrangeirismologia, qual que é o item, desculpa, qual que é o item que você perguntou? Como funciona a utilização do Business Model Canvas para organizar as ideias? Essa ferramenta é uma ferramenta recente que está sendo utilizada na área do empreendedorismo. Se você colocar no Google, né, no nosso famoso pesquisador, você vai ver que ele tem um formulário para você utilizar. São 9 áreas onde a pessoa vai testar o seu negócio. No caso aqui, ele organiza tudo, não só o seu negócio. Se você for verificar, um projeto que você queira fazer, pode ser uma instituição conscienciocêntrica, um produto que você queira lançar, pode ser um livro, pode ser... Então, tudo tem ali. A visão do que você quer agregar de valor, os seus clientes, a forma como você vai divulgar aquilo, qual que é, o quanto que você vai gastar, quais as estruturas que você precisa para aquilo. Então, ele é um formulário e você coloca o post-it, eu podia ter até trazido o meu, né? Agora eu não trouxe. Você usa post-its, assim, para você ir colocando nos quadrinhos. E se você quiser tirar, você muda, porque ele é flexível, né? Então, é uma ferramenta de aprendizagem e, ao mesmo tempo, é uma ferramenta para você fazer um brainstorm com você mesmo quando você quer criar um projeto, um produto novo ou até uma empresa, né? Então, essa que é a ideia. E ela é visual. Então, hoje em dia, a gente sabe que algumas pessoas... tem verificado, né, que quais são os tipos de aprendizagem que a pessoa tem com maior facilidade. Uns são auditivos, outros são digitais, outros são visuais. Então, essa daí é própria para quem consegue e gosta de visualizar as coisas. Não é todo mundo que é assim. E quem gosta também de ter a sinestésica, porque você usa papel, você cola, então você trabalha com as duas, a visual e a sinestésica. Funciona como um pré-plano de negócios. É um pré-plano de negócios. Hoje em dia, até certo ponto, tem alguns pesquisadores da área que acham que daria até para deixar de lado o plano de negócio. Mas eu não concordo com isso, porque o plano de negócio é muito mais estruturado, do ponto de vista mais detalhado, do que realmente uma organização precisa, né? Então, e agora, se a pessoa, por exemplo, quer fazer isso na própria carreira, também é possível. A gente busca até falar, não, você pode aplicar o Canvas na sua carreira. Porque você, de certa forma, vai prestar um serviço, você tem uma atividade e você vai poder preencher todas aquelas áreas, né, que são de um projeto ou de um negócio, né, principalmente o seu público-alvo. Até quem está, por exemplo, escrevendo um livro, né, quem é o seu público-alvo interassistencial? Qual é o valor agregado que você quer colocar para aquela obra, né? Que estrutura você precisa para escrever o livro? Dá para você colocar qualquer objeto, né, de empreendimento utilizando essa ferramenta. É bem interessante. Escrever um verbete também, escolha da carreira profissional. Sim, né? Tá esse verbete... Que é o item 9, né? Isso, esse verbete é o mais antiguinho, né? Que é da proexologia, que tem relação tem, com isso. Tem relação. Também, é quando a pessoa está em dúvida, né? Ela não sabe, mas a ideia da gente aqui também é fazer a convergência com a proex da pessoa. Por isso que foi dentro da proexologia, né? Uhum. E até aproveitando, né, essa questão, se a gente for ver na realidade, quando você começou a falar, você falou carreira evolutiva, né? Não carreira empreendedora, né? Também tem uma diferença aí, né? Se você for ver, o que é uma carreira evolutiva, né? Isso eu até pensei, dá até fazer um outro verbete, que seria o diferencial, que você vai desde da Consrel até a CL, que é um outro parâmetro para a gente também observar, a forma com que você, em que nível, né? Qual é o patamar, em que nível hierárquico evolutivo você se encontra hoje. Até depois a gente pode ampliar isso em outro verbete. Eu achei bem interessante verdade, a sua colocação. Muito foi bom.
sem raciocínio. Sem raciocinar, mas foi ótimo. Foi intuitivo. Muito bom. Ou inspirado. É isso. Inspirado. Você. Ótimo. Já anotei aqui. Vamos lá, então? Vamos, pode perguntar. Aqui no estrangeirismo também, na segunda linha. Quando vale a pena termos o auxílio do coach de carreira? Olha, eu sou meio suspeita para falar porque eu sou coach de carreira, mas eu vou explicar como que a pessoa pode entender. Quando você já verificou todas as suas possibilidades pessoais sozinho e você chegou num impasse que você sozinho não consegue resolver, aí vale a pena você buscar um profissional. Que aí, no coach de carreira, a pessoa começa justamente fazendo uma pesquisa dos seus pontos fortes, seus trafós, das suas habilidades, e aí depois verificar o que a pessoa realmente gosta de fazer. Então, aquilo vai criando um plano, um planejamento de escolhas. Até chegar no final de tudo, ela vai ter que tomar uma decisão. Então, é mais ou menos uma sistematização, mas o tempo todo, quem vai gerenciar isso é a própria pessoa. O coach de carreira, ele não tem, assim, é diferente do consultor de carreira, que fala... Faça isso, faça aquilo. Não, o coach de carreira ele vai dar possibilidades e a pessoa vai ter que tomar decisões o tempo todo, o que ela vai ter que fazer naquelas, vamos dizer assim, naqueles momentos de decisão. Então, ó, e aqui, o que, que você faz? Qual que é a sua sugestão para isso? A partir dessa pesquisa, o que, que você chega de conclusão? Qual é a sua estratégia? Então, toda a responsabilidade cai para a pessoa. Agora, tem muitas pessoas que já fazem isso sozinhas. Então, acredito que não precisa de um coach de carreira, né? Eu acho que só quem realmente acha que está precisando... Não, eu estou precisando de uma visão diferente, né? Ou uma sistematização que a pessoa não consiga fazer sozinha. Eu Agora, acho que seria um coach isso. De carreira, Sandra, ele atende, por exemplo, um estudante recém-formado? Sim, a gente tem... Como é que é a incidência? Desde da orientação para a escolha da carreira, né, e também para a pessoa que queira fazer uma revisão na própria carreira. Então, são os dois públicos, né, que a gente atua, desde o adolescente, que está com 16, 17 anos, até uma pessoa que normalmente a gente atende a pessoa que está com 40, 50 anos, querendo mudar, fazer uma reciclagem na sua carreira. São os dois públicos maiores do coach de carreira. Agora aqui na Fatologia, na página 1, quarta linha, ele pergunta assim, o que diferencia a liderança feminina empreendedora em relação à masculina? Olha, eu fiz isso para provocar mesmo, né? Assim, eu coloquei aqui a liderança feminina e também acho que é diferente da liderança masculina. Por quê? Hoje em dia tem um fomento muito grande para as mulheres se tornarem empreendedoras. E porque muitas delas acham, ah, não, isso é coisa de homem, ou ainda ficam naquela subjugação de que ter, não, eu preciso ter alguma coisa, eu preciso sustentar minha família, ou ainda nem se coloca no mercado de trabalho por insegurança. E nós já vimos hoje que existem muitas mulheres, líderes, empreendedoras, que estão assim, se auto-superando e se valorizando cada vez mais. Então, isso daí é mais uma questão da gente apoiar, né? Então, assim, apoiar as mulheres que queiram abrir seus negócios, que queiram ser gestoras de negócios, que queiram ser empreendedoras, que muitas delas precisam justamente disso, de um apoio da família, do parceiro, dos amigos, né, para que ela possa ir à frente, dar um passo a mais, porque muitas mulheres ainda não tiveram essa, não tem um histórico, vamos dizer assim, muito grande na sociedade, de mulheres empreendedoras. Então, acho que isso vale a pena. E o diferencial é assim, quando a mulher abre um negócio, ela não, assim, inevitavelmente ela coloca o seu toque feminino. Então, assim, a maioria das empresas que são geridas, né, por mulheres, ela tem um toque feminino, não tem como não ter. E se não tiver, tem alguma coisa estranha, né? Então, assim, o que é esse toque feminino? É colocar ali, por exemplo, um ambiente, vamos dizer assim, de maior acolhimento, ter uma espécie até de maternagem, vamos dizer assim, mas sem exagero, né, em relação aos próprios colaboradores. E tem alguns produtos que as próprias mulheres gostam mais de abrir, então, por exemplo, na área da beleza, na área da estética, na área que tem mais relação com o público feminino. Então, isso costuma dar mais certo também do que um homem fazer isso, né? Então, essas são algumas das certeza. Diferenças que a gente vê, né? E também na Fatologia, Sandra. Quais dicas para identificarmos nosso público interassistencial?
Então, isso daí é uma... É, dentro desse canvas, né, que a gente comentou, isso é um das propostas que a pessoa vai ter. Quando ela vai ter uma proposta de empreender evolutivamente, qualquer empreendimento vai ter um público-alvo. Né? Então, vamos supor, o que a pessoa vai fazer? Ela pode estar dentro da Conscienciologia e vai falar assim, não, agora eu vou começar a dar aula, né? vou me preparar para na reaprendência, né? e vou começar a dar aula. Qual que é o seu público interassistencial? Nesse momento, do seu momento evolutivo, são, por exemplo, alunos de primeira vez, pessoas que estão querendo conhecer a Conscienciologia. Então, para cada atividade e momento evolutivo, você pode ter públicos interassistenciais diferentes. Ou ainda, uma pessoa vai começar a TENEPS. Então, a pessoa, agora eu vou começar a TENEPS, estou me preparando. Então, quem vai ser seu público-alvo interassistencial? Normalmente, o tenepsista, ele começa atendendo a ele mesmo, né? Assim como o docente, né? Mas principalmente o seu grupo karma, em primeiro lugar, a toda, vamos dizer assim, a abrangência maior em relação a esses círculos, né, do grupo karma familiar, para depois começar a ampliar isso para outros públicos. Então, se ele está nos 6 meses, por exemplo, da TENEPS, o público interassistencial é mais grupo kármico. E assim vai. Aí, por exemplo, a pessoa resolve escrever um livro. Aí, qual que é o tema do livro que você, por exemplo, a nossa amiga aqui, a Isabel, vai escrever sobre o empreendedorismo? Então, quem que vai acessar esse livro? Qual é o público-alvo? É um público que já conhece a Conscienciologia? Ou ainda é um público que nunca ouviu falar? Então, a pessoa que vai ter que direcionar isso de acordo com o que ela vai escrever, ou de acordo com o que ela vai falar. Então, a gente pode resumir que a atividade ou o objetivo do empreendimento é que vai direcionar o seu público-alvo interassistencial. Então, dependendo do que você queira fazer, você vai, vamos dizer assim, oferecer para este público, né? Então, é nesse sentido. Não sei se ficou claro. Não, com certeza. Agora, Sandra, eu estava pensando aqui, porque tem muita gente que tem dúvida, né? Que às vezes até trava, claro que não é o caso aqui do nosso teletertuliano, mas eu vejo que, às vezes, os nossos colegas aqui, né, a pessoa fica meio travada, sem saber para onde, o que fazer, onde voluntariar, porque tem essa dúvida, né? E eu não sei o que você pensa, mas se a pessoa começar em algum lugar, qualquer que seja, acaba que ela vai se encaminhando, vai. Né? Tem algumas carreiras, vamos dizer assim, internas aqui dentro, guarda-chuva, né? Então, por exemplo, uma que o professor Etevaldo, ele recomendava para a pessoa, ó, você está chegando em Foz, vai lá para o Holociclo, não, primeiro arruma emprego, né? Depois que você arrumou emprego, se tiver como se sustentar, vai lá para o Holociclo, começa a fazer fichamento, porque isso vai te assentar as ideias, você vai ficar mais, vamos dizer assim, conectado com os amparadores, fica lá uns 2, 3 meses, 6 meses, que seja, depois você muda de estação, vai lá fazer cosmograma, depois você vai fazer outras coisas, aí você resolve se você vai voluntariar, por exemplo, numa instituição conscienciocêntrica. Mas a indicação dele, que a gente sempre via ele falar, era isso, né? E eu concordo, porque foi assim que eu cheguei aqui em Foz, né? Aliás, eu já era voluntária de outras ICs e muitas coisas, mas para focar aqui em Foz de Iguaçu, começar do zero de novo, né? O ideal é a pessoa ir para o Holociclo, né? Eu não sei qual que é a experiência de vocês aí, todos, né? Mas eu acho que é uma boa. Depois ela vai ver, eu posso voluntariar em qual IC? Agora tem um número enorme de ICs, assim, que a pessoa vai ter que ver. Eu quero dar aula, então em qual IC? Para fazer aula, então vou para reaprendência. Então vai lá. Eu quero escrever um livro. Então você vai ter algumas orientações, tem que fazer alguns cursos. Então, dependendo do foco e da meta evolutiva, né, da pessoa, ela vai buscar aquela instituição. E tem que ver também o seu background, né? Então, por exemplo, o que ela sabe fazer, o que ela já fez, que ela sabe fazer muito bem. E ser, assim, aonde que ela pode ajudar, que ela vai ser mais útil. Porque aquilo vai ajudar o entorno e ela também. Agora, tem pessoas que falam assim, não, eu sei fazer isso com o pé nas costas, mas estou enjoado. Tudo bem, vai fazer outra coisa, né? Mas faça, né? É isso que eu concordo com a Dulce. Comecem a fazer alguma coisa, né? Quer falar? Eu só queria falar uma questão assim que eu acho muito séria e importante, que talvez a Sandra possa ajudar, né, os voluntários. Porque como a gente sempre trabalhou na área de voluntariado, a gente ouve muito, né, os voluntários. Eu gosto muito da IC onde eu estou, as pessoas são muito legais, mas, sempre tem um mas. Então, eu acho que muitas vezes
a pessoa ainda não chegou. Lógico que tem todo um caminho, é importante passar por esses processos todos, né? Só que chega um momento que a pessoa precisa realmente encontrar o foco da proexis dela, encontrar assim o fluxo, porque aí ela vai se sentir completa, ela vai sentir, não, realmente é isso. Porque não, é tudo de bom e tal, mas, eu sinto que é, as próprias pessoas dizem, mas tem alguma coisa. Não todo mundo, claro, mas um grande percentual. Então, como é que você, Sandra, poderia, você como consultor, como coach de carreira, não consultora, coach de carreira, tem bastante diferença, né? É, como é que você vê, assim, um projeto dentro do voluntariado? Como é que poderia... tem Apex, mas é um processo diferente. Eu sinto que é um processo diferente. É, a indicação, assim, é que eu não tenho, eu tenho um programa que eu aplico profissionalmente, mas ele pode ser aplicado muito, muito bem aplicado aqui na Conscienciologia, que é, por exemplo, o, a primeira fase de um programa de coach de carreira, no caso pode ser dentro da Conscienciologia, seria a que a gente chama de fase do autoconhecimento. Então a pessoa tem que saber o que, que ela tem de potencial. Então nós temos várias instituições aqui para ajudá-las. Por exemplo, a Conscius, lá no Consim Cobaia. Se ela quiser ir lá, por exemplo, lá na Conscioterapia também, ela vai ver quais são os potenciais dela, os trafores, né? Então, assim, tem alguns locais que mostram para a pessoa, próprio consecutivos, com essa questão da retrocenha, né? É, e também tem cursos que falam de trafores também, que até estão para ser lançados. Não sei se já aconteceu, do Mega Trafor, né? E, então, assim, tem várias instituições que trabalham para o autoconhecimento. Esse seria o primeiro passo para a pessoa fazer assim, um levantamento de si mesmo. Uma outra ideia, aqui no CAEC, uma coisa que eu fiz isso, né, para saber qual que era a minha especialidade, onde eu deveria me focar mais, eu fiz várias vezes vários laboratórios aqui, com esse foco. Então, é uma técnica, né? Então, você vai lá com o foco. Não, eu quero saber qual é a instituição que eu mais vou ser útil. Então, ela faz um, vamos dizer assim, um ciclo completo em todos os laboratórios. Perfeito, Sandra. Isso aí, porque a gente percebe que, isso que tem ajuda, sido um diferencial. Tem. E aí, se ela vai para uma dinâmica, ela também pensa sobre isso. Então, ela tem que ter o quê? Fica com essa meta em foco, né? E vai nos vários locais, até que ela vai chegar numa conclusão. Tem outras técnicas, por exemplo, também, de autoconhecimento. A pessoa... também acordar de madrugada e ficar refletindo, ou fazer a técnica das 5 horas. Mas, assim, no fundo, o que a gente percebe? Que a pessoa já sabe. Só que, às vezes, ela não quer arregaçar as mangas. Porque ela pensa assim, não, eu sei no fundo o que é ali, mas eu não estou afim. Porque eu sei que lá eu vou ter que arregaçar as mangas, eu vou ter que ter muito trabalho, eu vou ter que fazer muita coisa, vou ter que abrir mão de muita coisa, vou ter que fazer um sacrifício. Então, aí a pessoa fica assim, como se não soubesse o que é para fazer. Mas eu já conversei com várias pessoas aparentemente desnorteadas, que no fundo elas sabiam o que elas queriam. Então, assim, isso acontece também no coach de carreira normal, assim, né? Mas a pessoa precisa realmente ser sincera consigo mesma e perceber se é realmente, isso vai ser recorrente. Se ela não atender esse público agora, ou não fizer essa tarefa agora, vai voltar para ela, só que em outra condição não tão boa como estamos hoje. Hoje a gente tem uma estrutura de companhias, de assistência, de ferramentas interassistenciais, que a gente não sabe se no futuro a gente vai ter. Em que país a gente vai nascer? Qual a situação? Então, o ideal é que a pessoa aproveite essas estruturas, mesmo que para ela seja assim... ter que colocar, às vezes, a preguiça de lado, colocar certas coisas que ela não gostaria de fazer de lado, tem coisas chatas, né? O que a gente chama de são os ossos do ofício. É. Toda tarefa tem a sua coisa chata, né? Não tem tarefa, não é, Bianor? Toda tarefa tem coisas que são chatas de fazer. Então, assim, a pessoa precisa encarar aquilo, não tem jeito. E aí ela vai realmente encontrar o grupo evolutivo dela, ela vai... É como se fosse um pedágio, vamos dizer assim, de você fazer certas coisas desagradáveis para você conseguir fazer o que você gosta e ajudar as pessoas com isso, né? Eu acho que é mais ou menos por aí. Ótimo. Quer perguntar? Boa tarde. Boa tarde. Para todos. Eu gostaria de fazer a primeira pergunta aqui. São, aliás, 3 perguntas. Na primeira linha, na fatologia, é,
de baixo para cima, a Eureka autodiscernidora, solucionando questões críticas para a coletividade e a identificação do modelo de negócios. Poderia explanar aí para a gente aí? Então, toda instituição, toda empresa, todo projeto, ele passa por gargalos evolutivos. Então, são situações que elas se apresentam para que aquilo mude de patamar. E sempre assim, aí quando a gente fala da Eureka, autodiscernidora, solucionando questões críticas para a coletividade, é justamente isso. Então, apareceu um problema, apareceu uma situação, e se a pessoa não resolve aquilo, parece uma coisa simples, aquilo vai emperrar o trabalho, não vai expandir, não vai ter conexão com outros empreendimentos. Então, assim, às vezes pode ser eu vou falar de um exemplo assim, bem prático nosso ali. Por exemplo, nós estamos com um problema de estoque lá na Editares, né? Aí a gente está assim, com uma campanha interna, né? Todo mundo pensando o que nós vamos fazer para resolver o problema do estoque da Editares, né? Aí uns falam, não, vamos fazer uma promoção, não, vamos vender mais, vamos fazer. Então, assim, é esse o problema que a gente está tendo agora. Mas esse problema é ótimo. Por quê? Significa que a gente produziu muito, né? E que a gente vai ter que dar um jeito de distribuir essas obras, né, para o maior número de pessoas. E se a gente chegar numa Eureka, ou seja, numa solução criativa e cosmoética para isso, vai ajudar o maior número de pessoas. Quer falar, Bianor? Tem o exemplo do container, que por causa do container, tá? Isso, apareceram soluções, é verdade. Apareceram soluções e os livros léxicos foram para a África, né? É verdade. Ele está lembrando aqui que aconteceu um problema que, até certo ponto, não era problema, nós recebemos uma grande doação para fazer o léxico. Aí fizemos uma grande produção. Aí depois não tínhamos onde colocar o livro. Aí surgiu a ideia justamente de doar para a África. Falei, então, é o melhor lugar do mundo que o livro pode ir, né? E aí foi o que aconteceu. A gente acabou doando quase que um container inteiro de livros para a África. E foi uma eureka, né? Na verdade, foi uma colaboradora nossa, né, que teve essa ideia. E que hoje ela nem está aqui, né? Foi a Fran, né? A Fran que teve essa ideia e ajudou um monte de gente, né? Então, assim, é nesse sentido, não sei se está claro aí a... Não, tá. E a outra questão é a identificação do modelo de negócio. Então, esse modelo de negócio é assim, é como se você tivesse, você tem uma gestão que a gente chama mais orgânica, né? Tem uma gestão mais burocrática, ou você tem uma gestão mais, hoje em dia, né, está se falando da gestão intraempreendedora. Eu tinha até deixado aqui para comentar sobre isso, você está me ajudando a responder. Nesse livro aqui, O Espírito Empreendedor nas Organizações, ele é do autor Hashimoto. Na página 95, eles têm aqui uma diferença entre a organização, o modelo de organização tradicional e o modelo de organização intraempreendedora. E é bem interessante aqui ver as diferenças de uma e a outra, porque é o que está acontecendo hoje. Eu vou falar só algumas aqui para você entender, tá, né? Okay. Por exemplo, comunicação da tradicional é de cima para baixo, apenas o necessário. Na intraempreendedora, em todas as direções, sem restrições. Então, todo mundo se comunica, todo mundo tem acesso às informações importantes para aquela área, né? Quanto erros e falhas, na tradicional, são evitados e personalizados. Não, foi você. Não, foi você. Quem errou? Não, foi fulano. Lá na intraempreendedora, são vistos como parte do aprendizado. Então, existiu um erro? Então, assim, o que nós vamos fazer? O que nós vamos aprender com isso para não errar de novo, né? Então, seria isso. O poder, na organização tradicional, é centralizado, organizado em hierarquia. Na intraempreendedora, é descentralizado e trabalhando com empowerment, que é dar empoderamento para as pessoas, né? E assim são vários, né? Aí tem, assim, ele se aproxima bastante do que acontece em algumas instituições conscienciocêntrica, que é o colegiado gestor, que é você ter pessoas, né, não uma pessoa central, assim, dominando a informação, mas todo mundo tendo uma perspectiva de solucionar, de dar opinião e assim, de participação. Né? A gente tenta fazer isso um pouco lá na Editais, não sei se a gente consegue, mas está tentando. Distribuir tarefas, né? Distribuição de tarefas, exatamente. Então, seguindo aí, na página 2, na fatologia ainda, na sexta linha, a identificação
da janela da oportunidade e as mudanças radicais? Então, essa identificação da janela de oportunidade, o que, que é a janela de oportunidade dentro do estudo do empreendedorismo? É quando você consegue lançar uma ideia ou um projeto e aquilo é exatamente o que as pessoas estão precisando naquele momento. Então, é a convergência dos fatores e você enxergou aquela lacuna, vamos dizer assim, o que a gente chama de vazio econômico também, né? Você enxergou aquela lacuna e você consegue, você está com o produto que as pessoas estão querendo, você está com o serviço que as pessoas estão querendo. E você, só fala de novo aqui, ó, a abertura das novas... cadê? É a sexta, peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Identificação da janela da oportunidade. Identificação da janela da oportunidade. De oportunidade. Isso. Então, essa identificação é justamente você estar sempre de olho o que está acontecendo ao seu redor, no contexto, nos contextos evolutivos, tanto se você está numa empresa conscienciológica ou uma empresa tradicional, como numa instituição conscienciocêntrica. Porque sempre vão ter movimentos assim, ocorrendo nos bastidores, vamos dizer assim, que não está sendo falado, mas você está percebendo coisas, né? Então, você, não, agora está na hora de fazer alguma coisa nesse sentido. Então, e qual que era a outra pergunta? Desculpa. Não, era só essa. Era só essa. Era só essa. É a última pergunta só aqui, agora para finalizar. Na parafatologia, logo embaixo, na penúltima linha, as precognições lúcidas antecipando ações profiláticas a favor dos projetos evolutivos? Poderia comentar aí? Então, o que acontece? Às vezes a gente tem certas experiências, pode ser através de parapercepções, ou sinaléticas, ou projeções lúcidas, que nos orientam, então determinada situação nos orienta a tomar determinadas atitudes. Então eu particularmente já tive algumas projeções, né? Que mostrou, por exemplo, que determinada pessoa seria melhor para essa função. Ou ainda, olha, no caso nosso aqui, a CCCI está caminhando para tal situação. Aí aquilo deixa a pessoa mais tranquila para tomar determinadas decisões. Então, assim, são parafatos, né, que a gente tem conhecimento e que aquilo elucida uma situação inteira, você compreende mais as pessoas e aquilo pode facilitar o trabalho de todo mundo, né? Então, a gente colocar o parapsiquismo interassistencial para funcionar na prática, né, desses processos todos. Então, eu tenho algumas experiências nesse sentido, mas não em projeções lúcidas, mas através de algumas janelas mentais que vêm, né, telas mentais. Que vem durante o dia, né? E vai, assim, vai mostrando alguns fatores decorrentes e alguns ângulos que eu não estava vendo. E aí vem e facilita muito, né, as decisões da gente, né, em tomar determinadas, sobre certos assuntos. Né? É bem interessante isso aí, porque já vem acontecendo isso comigo, né? Eu estou bem focado nisso aí também. Muito bom. E aí você acaba confiando mais no seu taco, isso, né? Isso mesmo. Você sabe que isso está acontecendo, você resolve isso e faz a coisa acontecer a partir dessas suas percepções. É muito bom. É isso aí. Obrigado. De nada. Parabéns pelo verbete. Obrigado. Oi, Sandra. Oi. Acabei de chegar. Pode e falar. Assim que eu cheguei, você estava falando das ideias aí da Editares, de o que fazer com o estoque. Já me veio uma ideia, não sei se já surgiu ou não. Vamos Por lá. Exemplo, tanto os cursos que são oferecidos ou as dinâmicas, poderia pensar num jeito de fazer uma parceria de sorteio dos livros ou até fazer o livro na inscrição do curso, já se ganha o livro, aí viria essa possibilidade, que aí vocês conseguem eliminando o estoque, né, mesmo, e oferecendo o livro de uma maneira mais acessível e fazendo uma parceria, né? Muito Por bom. Exemplo, a pessoa compra uma dinâmica de 6 meses, 3 meses, ganha um livro, sabe? Alguma coisa nesse sentido. A gente teve essas ideias, né? Você está bem conectado aí com a equipe. Ontem a gente conversou sobre isso e uma das sugestões, uma delas foi justamente essa que você está dando. Porque eu acabei de bem chegar, interessante. Você falou nisso, no que chegou caiu a ficha. Né? Já veio. Muito bom. Obrigada. Sandra, parabéns pelo verbete. Obrigada, Cal. Sandra, eu tenho algumas perguntas. Na página 3, em paradoxologia, o penúltimo e o último paradoxo. O paradoxo da desconstrução cosmoética, o que seria,
e o paradoxo das oportunidades empreendedoras poderem ser ameaças evolutivas. Ótimo. Então, o paradoxo da desconstrução cosmoética é que, assim, às vezes, para quem está olhando de fora, às vezes você vai ter que desconstruir, não é destruir, né? A palavra destruir é muito radical, né? Mas é desconstruir para você fazer algo inteiramente do novo, né? Que também é muito difícil, porque na verdade a gente acha que o novo não existe, né? Ela é uma combinação de coisas que você faz e cria uma terceira. Mas de qualquer maneira, às vezes você tem que tirar um padrão que existia anteriormente para se fazer algo totalmente diferente, né? Então, isso as empresas às vezes não querem abrir mão, né? Muitas vezes elas falam assim, né? A grande fala, né? Não, mas a gente já vem fazendo isso há 20 anos, sempre funcionou, e aí por que que nós vamos mudar isso agora, né? Então, assim, mostrar essa mudança planejada, mostrar que é possível você fazer alguma coisa, e que por que que as pessoas têm a resistência da mudança, né? Porque todo mundo vai para a estaca zero. Todo mundo que sabia, que dominava aquilo, que sabia de alguma forma fazer determinada tarefa, quando você muda radicalmente alguma coisa, todo mundo vai ter que aprender do zero e fica no mesmo nível hierárquico, né, vamos dizer assim, temporariamente. Para depois, é claro que um vai sobressair, o outro vai ficar mais... porque tem um expert que já trabalhou com aquilo, já sabia. Por exemplo, nessa área da informática, né, da informatização, da digitalização. Está acontecendo um movimento muito forte na área da educação. E a CCCI está passando por isso, que é o ensino à distância. Então, assim, quem não trabalhar com ensino à distância vai ficar para trás. E nós já estamos atrasados, na verdade. Já éramos para estar com o ensino à distância muito mais focado e estabelecido. Então, assim, ainda não tem estruturas montadas, tem poucas ICs que têm estruturas de gravação de vídeo, de gravação de aula. Os professores também não estão acostumados a fazer tutoria. Não tem ainda uma expertise nessa área. E nós precisamos disso. Então, é preciso desconstruir a ideia de que só presencialmente é melhor. Realmente, presencialmente é o melhor, é o ideal. Mas... pela experiência que a gente tem tido, né, eu, por exemplo, dei vários cursos EAD. Todo ano eu dou, por exemplo, um que está começando agora, eu até posso fazer propaganda? O curso ProEx e TENEPS, que é um curso que acontece todo ano, até domingo, se alguém quiser fazer a inscrição, ainda pode. E o que acontece? O professor é da PECS. Né, eu sou professora convidada, né, e a gente, como trabalho com a questão da inteligência interassistencial, fui convidada para fazer essa parceria, né? E assim, é um curso que mostra, por exemplo, que a energia não tem paredes. A energia não tem tempo e espaço. Você vai e consegue acessar as pessoas. E o curso EAD, ele mostra também que você se conecta com a turma, com os alunos, tanto, e às vezes até mais, do que na presencial. Porque na presencial você se despreocupa um pouco. Ah, eu vou lá, eu estou lá, daqui a pouco eu vou embora e desconecta. Na EAD, você fica conectado o tempo todo. É até mais assim, implicador das suas energias, de tudo que você faz. Você é professora, você tem experiência, né? A Dulce deve ter experiência nisso. Então, isso, o que está acontecendo? Nós estamos desconstruindo cosmoeticamente um modo de dar aula para reconstruir um outro numa tecnologia, de uma paratecnologia tão avançada quanto você está projetado fora do corpo. Só que agora a gente está aqui na dimensão física, entendeu? É mais ou menos trazer as paratecnologias interassistenciais do extrafísico, da multidimensionalidade, para uma atividade intrafísica. Sandra, e só lembrando, né, que no caso, claro, como sempre, o professor Valdo foi um precursor. Sim. Ao lançar aqui o curso de longo curso. São as tertúlias online, enfim. Exatamente, lembrando até que nós estamos com os teletertulianos aqui agora, recebendo essas informações, a gente conseguindo passar, é o que tem do momento, né? E é o que tem de mais avançado, pode dizer assim, né? Além de ser aquilo que a professora Eliana também falou essa semana, né? Aquela cápsula cinemascópica, né? Como é que se chama? Cápsula cinemascópica, né? Isso. Cápsula que é você, cápsula do tempo, que você está gravando aquilo, a sua aula está sendo gravada. O ideal, eu até sugiro que todos os cursos EAD, que todos os professores gravem sua aula. Mesmo que ela não fosse acessada depois pelos alunos, mas que ele grave aquela sua aula, porque aquilo fica uma fórmula também dele também se ver depois, ele ver e guardar suas, até possível depois dar essa aula novamente, né? E a outra questão que você colocou, do outro paradoxo, tudo bem essa questão, Cal?
O outro paradoxo é o paradoxo de as oportunidades empreendedoras poderem ser ameaçadas ameaças evolutivas. É um jogo, né, de oportunidades e ameaças aqui, mas o que acontece? Às vezes, o intermissivista recebe uma big de uma mega oportunidade de trabalho na sociedade e acha aquilo maravilhoso. Nossa, é uma multinacional, eu vou para Londres fazer um estágio na mega empresa, não sei de onde, e aquilo enche os olhos da pessoa, assim, de tal forma que ela precisa se questionar. Será que é o melhor nesse momento evolutivo? Será que isso não vai me tirar, me desviar da minha carreira evolutiva, vamos dizer assim, daquilo que eu vim fazer aqui agora? Pode ser que isso fosse para você fazer em algum momento e você não fez. Em que fase você está da sua vida? Na fase preparatória ou na fase executiva? Não que a pessoa não possa ter oportunidades dessas, né, na fase executiva, mas presta atenção, né, se isso não vai ser um impedidor de outras tarefas que você também já deveria estar fazendo e ainda não está. Então, são coisas para a pessoa medir. E isso, ela está lembrando aqui do verbete algemas de ouro, que é justamente isso. Que a pessoa, às vezes, ela acaba aderindo, achar, né? Ela bem adere uma carreira que vá podar a ela fazer outras coisas do ponto de vista. Qual que é a minha sugestão? Que a pessoa tenha uma carreira que dê mobilidade. Uma carreira que dê flexibilidade, que ela possa levar tudo direito, né? Mas que possa se sustentar. É uma fórmula difícil, mas é possível, né? E, Sandra, essa questão das tentações, né, que são, na verdade, podem ser desvios, né, de Proexis, é bom ficar bem atento. Muito. Né? Eu, particularmente, passei por isso. Olha só. Eu, literalmente, na véspera de eu vir embora para Foz, tudo acertado, assim, tudo combinado, assim, vinda, tudo. Eu recebi um telefonema de uma pessoa, minha amiga, que eu considero, aliás, eu tenho muito respeito, muita consideração por essa pessoa, que era um convite que seria um convite recusado. Nossa, eu não teria recusado se não tivesse tudo pronto. E, enfim, eu tivesse super decidido, já tinha arrumado apartamento, tudo, mas é impressionante, assim. Era irrecusável. Eu acho que nesse caso é interessante a pessoa, né, não sei se você fez isso, mas assim, às vezes a pessoa faz isso inconscientemente, né, fazer um balanço dos seus valores. Totalmente. Fazer um balanço dos seus valores intraconscienciais, mais voltados para a multidimensionalidade, para essa visão mais multidimensional. Porque assim ela vai balizar a sua decisão de uma forma mais cosmoética com ela mesma. Né? A sua integridade consciencial vai falar mais forte. Então, assim, quando ela tiver esse, vamos supor que aconteça, né, de ter isso, né, eu acho que você acabou fazendo isso, né? Porque a primeira pergunta que você tem que fazer, né? Mas por que agora? Por que agora esse convite? Né? É. O que está acontecendo que eu recebi esse convite agora? É uma espécie de... Por que não antes? Você não acha, Dulce, que pode ser uma espécie de teste? Ah, sim, com certeza. Um teste, vamos dizer assim, proexológico, né? Na prática. É. A pessoa passa por uma situação, né, para ver se realmente é isso mesmo que você quer. Olha só, tem essa opção, tem essa outra. Olha aqui, é igual que ele me fez lembrar, é claro que não é o caso, né? Sabe aquela coisa que tinha no Silvio Santos? Que a pessoa está dentro daquela cápsula ali, aí você fala assim, você quer trocar a sua chupeta por essa bicicleta? Aí a pessoa, sim! Aí ela trocava a bicicleta pela chupeta. Quer dizer, ela não tinha ideia nenhuma do que estava acontecendo, né? Mas, assim, no nosso caso, a gente sabe, né, o que a gente tem para resolver e decidir, né? Eu só queria colocar aqui comigo, quando eu cheguei em Foz, e era um momento de posicionamento e de fixação. E surgiu uma oportunidade fantástica. E aí eu senti que era um teste. E também eu percebi que era uma oportunidade de revisar valores. E o posicionamento é que mudou tudo. Posicionamento firme, decidido, por mais que aquilo em outros momentos fosse assim a cereja do bolo, naquele momento não era. Então eu vejo tudo isso como, né, laboratórios e testes para a gente ir realmente encontrando o nosso foco e aqui nós viemos.
E se nós não estivermos atentos a isso, nós terminamos caindo, muitas vezes, nesse mata-burro de retornar lá a uma condição passada que não nos favorece. Sim. O processo todo, né, evolutivo. Eu queria até aproveitar e falar de uma experiência que, pelo fato de atender várias pessoas, né, dentro da questão do coach de carreira, eu percebi que tem uma conexão muito forte em relação até a pessoa ser mais feliz, ser mais assim, satisfeita, ter aquela satisfação íntima, né? Que é a seguinte, a pessoa ter uma conexão muito forte com os valores, né, que a gente está falando aqui, os valores pessoais, verificar que, às vezes, as suas conquistas, as suas maiores conquistas, foram os melhores momentos da vida da pessoa. E que isso tem relação com os próprios valores. Então, a pessoa começa a identificar, não, você quer continuar a ser feliz, ter várias conquistas e continuar ficar mais satisfeito consigo mesmo, então foca nos seus valores, conheça seus valores. A gente tem visto isso muito, muitas vezes repetindo. A pessoa fala assim, não, eu me sinto bem quando estou autocoerente com aquilo que eu sei que é o de maior valor para a minha vida, né? Sandra, Oi. Uma última pergunta. Pode aqui falar. Na sindromologia, a síndrome do empregado. O que seria? Ah, então, essa síndrome do empregado, ela foi proposta por um pesquisador que é o... Cadê aqui? Ó? Que é esse autor aqui, ó, é o Fernando Dolabella. Ele tem um livro bem mais antigo e tem os outros, que é aquele... Educação Empreendedora. Esse daqui chama Oficina do Empreendedor. E ele, nesse livro, ele fala dessa síndrome do empregado, que é a pessoa que nunca se vê capaz de um dia ser dona do seu próprio negócio. Ela só se vê sendo empregada pro resto da vida. E aí ele chama de síndrome do empregado, a pessoa que está sempre se subjugando, sempre tendo uma postura mais de aceitação, de não querer fazer alguma coisa. Que é diferente do que hoje está se falando também, que o passo, né, que a gente vê é como se fosse um ciclo de desenvolvimento. A pessoa sai desse ciclo, né, de querer só ser empregado, quando ela começa a ter uma postura do colaborador intraempreendedor. Aí depois ela começa a vislumbrar a possibilidade dela ser um empreendedor de verdade no sentido de ter o seu próprio negócio, não que o intraempreendedor não seja um empreendedor. Então, por exemplo, o colaborador ou voluntário intraempreendedor é aquele que se manifesta como se aquela instituição ou aquela empresa fosse dele, tivesse na sua responsabilidade. Então ele começa a pensar, não, o que eu tenho que fazer para isso daqui dar certo? Isso daqui, todos nós, se isso aqui der certo, todo mundo vai ficar bem. Então o que eu posso fazer hoje para que essa instituição, para que essa empresa, para que esse meu trabalho dê certo? Então isso é o pensamento do intraempreendedor, né? Cosmoético, né? De nada. Deixa eu aproveitar e perguntar sobre a síndrome do impostor. Como é que seria essa síndrome? A síndrome do impostor é até um título de um livro que está para sair pela Editares, provavelmente o ano que vem. É da própria autora do verbete, é da Adriana Cauati. Já estou fazendo a propaganda antecipada, né? Então, a síndrome do impostor é justamente aquele profissional que não admite que ele tem certos trafores, certas competências, ele acha que ele está enganando os outros. Então ele fala assim, não, um dia alguém vai descobrir que eu não sei nada disso. E aí eu não sei o que fazer. Ele não admite que ele não assume muitas vezes seus pontos fortes. E ele tem a sensação de que ele está enganando todo mundo. Mas na verdade ele está se enganando ao não assumir os seus próprios traços força, né? Então, essa síndrome do impostor é uma síndrome que já foi pesquisada pela psicologia, e agora a ideia é a gente trazer, que já foi trazido, né, do verbete, né, com a visão da conscienciologia, né, que no caso aqui é a pessoa que não assume os seus trafores, não assume as suas competências interassistenciais, não assume aquilo a que veio. Então ela acha que, ah, eu não vou fazer isso porque eu não tenho capacidade. A gente escuta, por exemplo, na área da escrita, né? Não, todo mundo já escreveu sobre o assunto, por que que euzinha vou escrever alguma coisa, né? O que eu vou fazer de bom para a conscienciologia se tanta gente já escreveu? Quer dizer, a pessoa não coloca aquilo que ela tem de vivência, de experiência para... como responsabilidade sua, né? Deu para entender? Sandra, queria que você, voltando do empregado... Intraempreendedor? Intraempreendedor. Queria saber como é que
está relacionada à carreira empreendedora evolutiva com a pessoa pensar no policarma, no caso. Porque, por exemplo, eu achei interessante, tem um poeta chamado Sérgio Vaz, ele criou lá a Cooperifa. Daí ele veio aqui para Foz, daí perguntaram por que, que ele criou. Porque ele falou assim, eu criei porque eu me sentia dono daquilo, entendeu? Ele se sentia dono da comunidade, ele queria fazer alguma coisa para a comunidade. Ele queria que tivesse biblioteca lá, ele queria que tivesse as coisas lá. Como é que está relacionado esse sentimento de intraempreendedor, no caso, com a parte de você ser um colaborador quanto à sociedade? Como é que isso converge? Então, a gente tem visto que muitos empreendedores da ciência convencional estão começando a ter uma visão mais ampla, né, do que é, seria o policarma, mas às vezes eles nem sabem o nome disso, né? Tem um livro que é até interessante que eu gostaria de comentar, que é esse daqui, ó, Empresas que Cuidam Prosperam, é do David Jones, não sei se dá para ver aqui, que é o seguinte, por que negócios que praticam o bem são os melhores negócios. Então eles estão fomentando e mostrando para as pessoas e para os empresários que praticar o bem não é mais caro, você não vai perder cliente, você não vai ficar menos, vai ficar mais pobre, porque tem uma crítica, né, e uma espécie de preconceito de que produtos ecologicamente corretos são mais caros, né, ou você não lucra tanto, ou a pessoa que quer fazer um benefício para os colaboradores vai gastar muito dinheiro em investir em qualidade nos cursos, pagando cursos ou ajudando os próprios colaboradores a melhorar a qualidade. Então eles ficam assim, às vezes eles economizam em certas áreas que são fundamentais para que aquela empresa prospere. Então elas deixam de fazer o bem. E tem a questão da responsabilidade social também. Então a empresa, ela que começa a vislumbrar que ela está dentro, a sua empresa está dentro de onde? Está num bairro, está dentro de uma sociedade, ocupa um espaço, ele promove emprego para as pessoas, ela está numa coletividade. Então, por exemplo, lá em São Paulo, eu morei numa região que tinha uma praça, e a praça ela era, vamos dizer assim, subsidiada pelos empresários que ficavam em volta da praça. Então, era uma das praças mais bem cuidadas que eu vi ali, porque os próprios empresários se conectaram ali e falaram assim, não, a gente tem que melhorar essa praça. Então, a questão da poda, de colocar as flores, de colocar postos de lixo, de colocar banca de jornal, uma opção de coisa. Cada vez, e aquilo ia fomentando melhorias, né? E aquilo ia atraindo pessoas, porque as pessoas indo na praça também iam, mas eles nem tinham, é claro, esse não foi o pensamento principal. A pessoa ia na praça e também ia no negócio que estava em volta, né? Que estava fomentando ali. Então, são questões que a pessoa pensa no melhor para todos e acaba recebendo um retorno até inimaginável. Outra coisa que eu queria falar também, aproveitando, é o livro do Felipe Mansur, que fala justamente do empreendedorismo evolutivo. Aliás, é uma das... Quando ele estava escrevendo esse livro, eu estava escrevendo o meu verbete, né? E eu falei, não, quem vai lançar primeiro, né? No fim, o livro é claro que saiu primeiro que o meu verbete. E a ideia que o autor dá é justamente, ele conta a sua trajetória dentro das empresas convencionais e depois dentro da instituição conscienciocêntrica. E mostra uma listagem bem interessante o que é ser um empreendedor evolutivo. Então, o que o empreendedor evolutivo precisa mudar para ele sair dessa condição assim, de só querer ganhar dinheiro, só querer lucrar com as coisas, em detrimento de querer ajudar a sua comunidade, a coletividade. E o vamos dizer assim, passando pela experiência que você falou, né, desse rapaz, às vezes ele vai estar ajudando uma coletividade tão grande que ele não tem ideia, né? Uhum. A mesma coisa quem está dentro das ICs. A ideia é que a gente possa um dia trabalhar com a visão do policarma mesmo, né? De cada vez mais ampliar essa nossa assistência para um número de pessoas que a gente não está nem imaginando. Uma forma de fazer isso, que a gente percebe, é o que a gente colocou como exemplo de mega empreendedor evolutivo, que é quem trabalha com as mega gestões max proexológicas. Porque você vai chegar no nível de escrever algo, a sua mega GESCOM,
A enciclopédia é um exemplo disso, mas se você tiver a sua Mega GESCOM, que você vai ampliar essa tarefa de esclarecimento, essa TARES, para um número de pessoas que você nem imagina. Né? E principalmente se tiver em e-book, se tiver em outros idiomas, se tiver, quanto mais acessível tiver, melhor para a pessoa atingir maior número de pessoas. Uhum. Deu para entender? Entendi. Daí, dentro dessa linha da polacarmalidade, lá na masculinologia e feminologia, você colocou o casal Pierre Curie e Marie Curie. Né? Que parece que se encaixa bem nesse exemplo que você deu, né? Eu fiz de propósito, né, colocar uma dupla evolutiva. No meu modo de ver, eles são um exemplo de dupla evolutiva, no sentido de, não especificamente da técnica da dupla evolutiva, porque eles tiveram filhos, eles se casaram, tudo, mas no sentido de os dois estarem com um propósito evolutivo, interassistencial, policármico, né, até o fim da vida dos dois, né, até que um se foi e o outro continuou, tal. Então, assim, é muito interessante ver a história dos dois e como que um agregou e ajudou o outro para que chegasse nas conquistas duplas, né, de um e de outro, sem ter competição, sem ter inveja, sem nada do que acontece hoje muitas vezes, né. Então, os dois, eles tinham realmente uma proex em conjunto, mas não para eles, mas para ajudar a humanidade. Então, assim, isso que para nós é um exemplo, né, de empreendedorismo evolutivo. E a gente acha que isso pode começar realmente na dupla. Por que não? Né? Sandra. Acho que ele quer falar. Parabéns para o Silverbeat. Eu tenho duas perguntas para fazer aqui. E na página 2, você poderia falar um pouco sobre a teoriologia, a teoria das personalidades, modelos de competência, e depois em tecnologia, poderia falar um pouco sobre a técnica do estilo visual para organizar as ideias? Então, essa teoria das personalidades, modelos de competência, na verdade não existe. Eu estou estudando, é uma proposta, né, que eu tenho visto assim, na minha experiência pessoal, que todo mundo tem um modelo de competência. Todo mundo tem um modelo que ela segue sem, às vezes, perceber. É como se fosse assim, o seu ponto de apoio evolutivo. Né? Mas que isso não necessariamente é uma dependência da pessoa, mas aquilo ajuda a pessoa. Né? Então, por exemplo, vamos supor, na área do empreendedorismo, quando você tem um modelo de competência de uma pessoa empreendedora bem próximo a você, parece que fica mais fácil você se tornar um empreendedor. Então, é nesse sentido que essa teoria quer chegar. Então, eu já vi algumas coisas escritas sobre isso, mas não especificamente assim. E é importante, quando a pessoa tem um projeto ou alguma coisa que ela queira fazer, que ela identifique qual é o modelo de competência dela naquela área. Vamos supor, se ela esteja, no caso, por exemplo, quero me formar docente. Quem que é o modelo de competência da docência conscienciológica para mim, hoje? Aí a pessoa vai começar a observar aquela pessoa. Né? Dentro de algumas áreas, eles já estudaram a questão da PNL, né? Que é a programação neurolinguística, né? Que se fala alguma coisa parecida com isso. Que fala assim, ó, observe quem é a pessoa que você tem como exemplo e para você meio que copiar, né, entre aspas, o comportamento dessa pessoa, o que ela pensa, tal. Mas nosso sentido não é esse. O sentido é você ter o exemplarismo para você se conectar com aquela condição e ver que é possível. E aquele ser um exemplo otimizador, que te dá força e que você consegue enxergar as fases, né, que a pessoa passou por aquilo. O ideal dos ideais é você ter amizade evolutiva, né? Com a pessoa de competência que você quer chegar. Então, por exemplo, eu quero ser desperta. O ideal é ter amizade com o desperto. É eu ter amizade no sentido de ter convivência, de ver como que a pessoa age, de eu perceber como que é o comportamento. E eu começar a colocar aquilo na minha vida. Né? Na linha do empreendedorismo, não sei se você já viu, o Empretec, ele tem as 30 características de empreendedor. São 30 características comportamentais do empreendedor. Eles pegaram pessoas que foram vencedoras no planeta, né? Pessoas de grande nome, de, vamos dizer, capacidade empreendedora, e dissecaram essas pessoas e chegaram em 30 pontos. Né? E eu fui facilitador do Empretec,
E a gente entendia realmente que aqueles pontos eles convergiam para o sucesso empresarial. E eu achei interessante esse cotejo que você está fazendo, que a gente poderia até criar um método parecido com esse para a evolução, de repente, né? Pegar o exemplo do Serenão, quais seriam os comportamentos dele na questão empreendedora da evolução. Você estava falando, eu estava lembrando dos comportamentos lá. A maioria, quando vê esses comportamentos empreendedores, tem uma dificuldade danada, porque ela tem algum temperamento, alguma raiz que inibe aquilo. Você acabou de falar, por exemplo, do empregado, síndrome do empregado. E um desses comportamentos é o comportamento do risco, né? Não o risco desmedido, mas o empreendedor, ele corre riscos. E às vezes o empregado, ele tem esse receio de correr risco. Para ele é muito mais fácil. Funcionário público, né? Ele tem aquela estabilidade que ele sabe que ali ele fica e não sai daquilo, mas também não cai daquilo. Então, eu queria aproveitar a sua fala. A gente quis aqui na página 4 chegar próximo um pouco disso, que a gente colocou lá, 16 características da Consim objetivando a carreira empreendedora evolutiva. É, são as competências empreendedoras evolutivas, e eu trouxe através de um artigo, né, não só desse artigo, mas das nossas pesquisas aqui dentro da Conscienciologia. Mas dentro de um artigo que eu pesquisei, que chama Competências Empreendedoras, a diferença entre empreendedores e intraempreendedores, aí eles colocam aqui uma série de competências empreendedoras, né, que seriam ideais para quem é a pessoa que quer empreender. E a gente complementou com a nossa visão da Conscienciologia. Então, por exemplo, lá, autodiscernimento, autonomia, avaliação, cosmoética, cosmovisão, criatividade, disciplina, generosidade, inovação, liderança, motivação. Eu não estou falando o que está em... Tem uma pergunta? Tem uma pergunta sobre essa motivação. Então pode falar. Deixa eu fazer logo para aproveitar aqui, que tem muita pergunta. Aproveita. Aqui, justamente nesse item motivação, ele pede para você comentar, abarcando sobre o contexto de mudança na carreira evolutiva, quando a pessoa estabilizada financeira e profissionalmente resolve mudar de profissão, tendo chegado à conclusão que pode render mais assistencialmente em outra profissão que está vislumbrando, inclusive se sentindo eufórica com essa perspectiva. Ele pede para você comentar. Tá. Então é o número 11, né? Motivação. A incansável motivação para driblar as dificuldades da mudança. Olha, essa pessoa, ela está justamente com uma característica interessante, e você pode até ver se isso não é uma sinalética, né? E prestar atenção. Existe um processo de transição quando a pessoa está com uma carreira consolidada e com um trabalho fixo, ganhando assim um determinado subsistência, né, vamos dizer assim. Só teria cuidado para fazer essa transição com planejamento. Eu acho que é o ideal. Mudar de carreira e verificar que essa carreira vai ser mais, vamos dizer assim, interassistencial, é o ideal, é interessante. Só que eu diria para a pessoa fazer um plano, né, um planejamento, para que ela faça isso calçadamente, para, por exemplo, não descalçar a família, não descalçar a si mesmo. Então, se tem um pé de meia, alguma coisa guardada, ir fazendo isso, essa transição aos poucos. Eu digo, por exemplo, para quem está, né, querendo mudar, fazer, sair da CLT e abrir um negócio, por exemplo, ou sair de uma profissão e ir para o outro. Começa a fazer no final de semana o planejamento, começa a fazer à noite, quando chega em casa. Faz realmente um projeto, nem que dure 6 meses esse planejamento, e comece a colocar na prática também em horas e em situações antes de sair da anterior, né? Agora, se a pessoa tem uma condição financeira que já permite que ela saia de uma condição e entre logo na outra, aí já é outra história. Eu não sei qual que é a condição da pessoa, mas eu diria para, de qualquer maneira, fazer um plano. Um plano de transição, eu acho que é o ideal aí. Agora, Sandra, na fatologia, na página 2, final da quarta linha, você poderia aprofundar a necessidade da manutenção dinâmica dos megaprojetos das empresas e das ICs? Desculpa, qual que é o local? Manutenção dinâmica, quarta linha na fatologia, na fatologia, na página 2. Tá. Essa ideia da manutenção dinâmica não é minha, tá? É uma ideia do próprio pesquisador, professor Valdo Vieira. Ele fala dessa manutenção dinâmica
para mostrar que todo dia é preciso você dar manutenção naquilo que já está em andamento, mas o ideal seria que você tivesse todo dia alguma coisa nova, alguma coisa para melhorar aquilo que você já vem fazendo. Então, por isso que é manutenção dinâmica. Você continua fazendo igual aquilo que está... que precisa ser da manutenção, mas põe um dinamismo naquilo que você pode mudar, naquilo que pode incrementa, né? Você pode fazer uma inovação, você pode trazer alguma ideia nova ou alguma coisa que vá melhorar aquilo que você já esteja fazendo. Dentro da administração, até essa semana foi defendido, a semana passada, né, foi defendido o verbete do Marcelo Nakbar, sobre técnicas assistenciais, né? E ele falou disso, né? Tem lá o PDCA, que é o Plan do Check Aid, que é, ele fala lá, que eu também gosto muito dessa técnica, né? Que é você fazer um planejamento, planejar, fazer, checar e atuar para corrigir aquilo que você fez. Então é mais ou menos isso, essa manutenção dinâmica é você sempre fazer aquilo, revisar o que você acabou de fazer e incrementar algo novo e melhor para uma próxima etapa de um ciclo que você vai retomar. Então, por exemplo, esse ano nós fizemos, você faz um balanço, né, das atividades pessoais e organizacionais, institucionais. O que eu posso fazer no próximo ano para melhorar? Mas um ano demora muito. Então, assim, nesse mês, no mês que vem, o que eu já fiz? E fazer assim, análises mais rápidas e reformas mais práticas, né, naquilo que você já pode fazer. Agora, a Sandra, ela pergunta que por que que você botou verbete neutro e não homeostático? Por que que eu coloquei, né? Deixa eu ver aqui. É o tema central aqui do verbete. Ah, tá. Tem algum aspecto que você tenha... Na realidade, eu acho que foi uma coisa que eu tinha iniciado... Em função de não ter mudado, De será? Não ter mudado. Eu acho que ela começou como carreira empreendedora neutra e quando eu coloquei evolutiva, eu tinha que ter mudado aqui. Se você concordar, eu concordo. A gente pode Podemos? Mudar. Por eu favor. Com a verbetoca. Eu ela também. Nem está sugerindo, não. Ela só está perguntando. Não, mas eu acho que isso comentar. Foi uma das coisas que eu falei que eu tinha que ter mudado, né? E acabou passando. Eu acho que é homeostático também. Eu também penso que com essa, entendeu? Evolutivo, né? Antes não tinha a palavra evolutiva. Isso. Era carreira empreendedora, então isso, era neutro era mesmo. Neutro. E acabou que ficou neutro, isso. A gente não, é verdade, não a gente ajustou, né, não Sandra? Não ajustou. Perfeito, e obrigada aí pela... Isso. Pela... Agora, na segunda linha, na pensionologia, quais indicadores podemos ter ao realizar uma mudança de carreira com o Mater Pensene da mudança para melhor? Dá para repetir a pergunta, desculpa? Na pensionologia, tá, segunda linha, quais indicadores podemos ter para realizar uma mudança de carreira com o Mater Pensene da mudança para melhor? Tá, os indicadores, eu acho que assim, são várias coisas que a pessoa vai ter que colocar, as variáveis, né, vamos dizer assim. A gente até já falou de várias aqui, né? A questão dos valores pessoais, a questão dessa carreira, como foi falado aqui, um exemplo, né, de uma pessoa que acabou de falar, de perguntar, de uma situação que ela vai atender o maior número de pessoas e a carreira vai ser mais assistencial. Outra coisa, se ela faz convergência com a sua ProEx, porque também não adianta ficar uma coisa totalmente dispersa daquilo que você vem fazendo e te tirar daquilo do foco que você está trabalhando. Então, assim, são essas variáveis importantes. Então, você com você mesmo, ver os seus valores, as suas necessidades de aprendizagem, ver as necessidades que você pode suprir com a sua carreira nova e colocar essas variáveis como o que a gente chama de árvore das decisões. Você coloca lá vantagens e desvantagens de você estar na sua carreira hoje e de você mudar de carreira. E aí, o que que você vai precisar para isso e qual é o resultado que vai acontecer se você tomar essa decisão? Então, assim, você já faz um plano como se você já tivesse tomado a decisão e ver os efeitos e as consequências. E você vê também na situação se ficar como está e como vai ser se você mudar. Quais são os efeitos e as consequências futuras, né, em todas as áreas da sua vida, você tomando essa decisão. Eu acho que também é uma forma de você verificar se isso realmente é um Mater Pensene para melhor. Então, se você começar a identificar, não, se eu mudar de carreira, vai acontecer isso na minha família, no meu ambiente de trabalho, na minha IC, no meu tempo pessoal, na minha motivação. Então, tudo começa a ser para melhor, então aquilo é um bom indicador que realmente é para ser feito, né?
Agora, na parafatologia, na página 2, primeira linha, você poderia aprofundar as sinaléticas energéticas e parapsíquicas apontando os rumos certos das decisões empreendedoras evolutivas? É, até complementando essa pergunta anterior, eu ia comentar sobre a questão da sinalética. No livro, mapeamento... Estou sem o livro aqui, né? Por incrível que pareça. Mas, assim, no livro, mapeamento da sinalética, tem um capítulo que fala sobre a sinalética das decisões, né? Então, como você utilizar vários itens ali para você perceber se você está no rumo certo. Eu vou dizer alguns dos sinais que podem acontecer, né? Vamos supor, a pessoa mobilizou as energias, fez lá o seu estado vibracional, limpou, né, o seu ambiente e começou a pensar sobre o assunto. Então, ela verificar, por exemplo, como está a sua percepção em relação até aos amparadores, se você tem a presença de companhias amparadoras, porque a gente sabe assim que cada decisão, mesmo que pode ser até mental, você não precisa nem ter escrito nem falado para ninguém, mas uma decisão mental que você faça, você já atrai as companhias que fazem adesão à sua decisão. Então, assim, ao, vamos assim, supor ou fazer uma simulação mental de que você faria aquela decisão, perceba quais companhias você está atraindo com aquela decisão. Naquele momento, você também vai sentir aquilo está bom ou aquilo está ruim, porque elas são evocadas imediatamente. Então, você pensa assim, não, eu vou fazer tal coisa. Aí você chama para você o padrão que vai ser, vamos dizer assim, trabalhado e vai ser, vamos dizer assim, vai acontecer daqui para frente se você tomar aquela decisão. E aí você vai testando. Não, então a decisão B. Aí você também vai sentindo as suas energias, aquilo que você está pensando ou não. E ver principalmente a equipe, né, extrafísica, se você tem interlocução com seus amparadores, é o melhor, né? Além das suas energias, da sua percepção pessoal, ver sincronicidades que estão acontecendo. Mas não só as sincronicidades, porque senão a pessoa, como a gente falou, né, é a pessoa que fica só vendo. Não, se acontecer uma sincronicidade, eu vou tomar essa decisão. Não pode ser ingênuo assim. A pessoa tem que ter várias situações que ela vai, que possam corroborar com a decisão que ela queira tomar. Agora, é que na efeitologia, Sandra, poderia descrever o efeito holocármico de exercer carreira empreendedora? Então, o efeito holocármico é justamente isso. A conta corrente holocármica é justamente a soma das várias contas kármicas que você tem. Então, ego karma, grupo karma e policarma. Se você está numa carreira empreendedora evolutiva, como a gente deu vários exemplos aqui, no nosso caso, de escrita de livro, escrita de GESCOM, você está à frente de uma instituição ou de um mega projeto interassistencial, você está praticamente investindo em todas as contas kármicas de uma vez só. E é um ótimo negócio, evolutivo, né? Ao mesmo tempo, você está ali fazendo todo esse trabalho e está atendendo, vamos dizer assim, os seus credores evolutivos, né, de diversas frentes ao mesmo tempo. Então, isso é o que a gente tem aqui como essa visão holocármica, né, desses agora, efeitos. Tudo bem? Terminou? Tudo bem, pode. Desculpa, eu te interrompi. Aqui, ela pede para você caracterizar essa consciência empreendedora anjo. Ah, então, a consciência empreendedora anjo, ele é o é que no empreendedorismo a gente tem uma classificação do empreendedor anjo. Então, eles até queriam colocar na masculinologia e feminologia, ia falar o anjo e a anja, né? Falei, não, anja não dá, né? Então, a gente colocou a consciência empreendedora anjo, que é justamente são os empreendedores que fomentam pequenos empreendedores. Então, eles, de alguma forma, eles investem, tanto apoiando monetariamente, financiando a ideia do outro, como sendo mentores e orientando esses empreendedores a não errar. Então, eles são verdadeiros anjos, né? Vamos dizer assim, do ponto de vista... Amparadores intrafísicos dentro do empreendedorismo. Então, qualquer um de nós que tem uma expertise, que já passou por alguma coisa, pode ser uma consciência empreendedora anjo. Ou seja, ele vai mostrar para a pessoa como já passou por isso. Olha, você, se eu fosse você, eu tomava esse rumo, esse outro e assim por diante. Então, você não vai errar. E, muitas vezes, eles apoiam financeiramente quando o empreendedor...
que está iniciando, né, o pequeno empreendedor, ele mostra um plano de negócio, ele mostra uma ideia que realmente vai ajudar muitas pessoas, ou que vai realmente ter um diferencial, que é o que a gente chama assim, de um negócio de alto impacto, né, dentro da sociedade, que vai gerar muito emprego, que vai ser muito bom. Então, aí o investidor ou o empreendedor anjo, ele vai lá e investe naquele empreendedor. Né? Isso está me lembrando do filme Barão de Mauá, que ele foi um grande empreendedor e ele teve um camarada que foi praticamente um anjo para ele, que iniciou ele no processo todo. E ele foi um empreendedor que trouxe as ferrovias para o Brasil, trouxe Banco do Brasil. Perfeito. Quer dizer, se não fosse esse inglês que tivesse investido, né, na carreira dele, vamos dizer, empreendedora, não teria o Brasil talvez tido investimentos grandes naquela época do Império, né, do Dom Perfeito. Pedro II. E teve esse caso. Quem quiser saber mais, de repente, vendo o filme Barão de Mauá, vai entender. Boa dica, muito bom. Agora, Sandra, duas técnicas, lá na tecnologia, página 2. Relacione, por favor, a técnica dos mapas mentais com o tema do verbete. Então, a técnica dos mapas mentais, eu não sei se todo mundo tem a noção, é você utilizar graficamente, como se fosse uma... pode ser com desenhos, né? Que você vai criando estruturas de conexões daquilo que você quer almejar. Então, vamos supor aqui um projeto evolutivo. E aí você coloca ali, por exemplo, público-alvo. Eu vou mostrar para vocês aqui, só para vocês terem uma ideia. Tem, mas eu sinceramente, eu gosto... Não sei se dá para ver. Mais ou menos, né? Então, assim, eu gosto dos mapas mentais para poder ter uma visão, ter uma cosmovisão das suas ideias, né? E todo mundo pode fazer isso com qualquer projeto. Então, a pessoa cria um mapa mental para ela ver quais são as conexões que estão ligadas com aquilo. O que, uma coisa pode influenciar na outra. Então, é a lógica como aquilo tudo funciona. Então, isso pode ser colocado tanto na sua carreira, aí você coloca seu nome lá no meio, né? Fulano de tal. E aí, tudo que você gostaria de fazer, todas as áreas que você gostaria de atuar. Ou se for na área do voluntariado, coloca você lá no meio, todas as ideias possíveis que você acha que você daria certo. Aí você começa a fazer as conexões e vê, no fundo, aquilo vai te ajudar a tomar uma decisão. Você vai enxergar as possibilidades. Ou ainda, aquilo é um mapa para você ir testando. Bom, aquilo tinha relação com essa informação. Então, eu vou testar essa semana, eu vou lá, vou fazer uma dinâmica, vou conversar com as pessoas daquela IC, vou fazer um laboratório e vou sondar para ver se aquela ideia que tem relação com uma determinada instituição que eu quero voluntariar, é isso mesmo. Então, ela vai testando, mas antes ela fez uma panorâmica, né, de tudo que estava envolvido com aquela temática. Por exemplo, ela dentro do voluntariado, ou ela dentro de alguma carreira, ou assim por diante. Né? Agora, aqui na tecnologia também, essa técnica do estilo visual para organizar as ideias. Ah, então, é a técnica do Canvas. Na verdade, ficou até repetido. Ah, né? Tá. É o mesmo a mesma que a gente você conversou. Já explicou anteriormente. É a técnica do Canvas. Você quer perguntar? Para cima. Espera um pouquinho. O empreendedor anjo, nós poderíamos considerar as incubadoras de empresa das universidades neste papel? Sim, as incubadoras, né? Isso. Eu acho que sim. Eu acho que até a gente deveria ter mais aqui em Foz do Iguaçu, inclusive até nas empresas conscienciológicas. Seria bom, né, se o Adélio estiver assistindo. Eu gostaria de sugerir para o Adélio a gente criar um fomento de empresas incubadoras para as empresas conscienciológicas, porque a gente vê muitos empreendedores querendo abrir seus negócios aqui na própria comunidade e não tendo tanto apoio. Então, acho que a gente precisa ter essa condição, às vezes, para ajudar quem está iniciando. Porque quem está iniciando, às vezes, não tem dinheiro, só tem uma grande ideia, né? E precisa de um apoio, às vezes, até de uma sala ou algum lugar para ela poder começar a trabalhar. E as universidades, elas costumam fazer isso. Só que eu acho que aqui na comunidade conscienciológica, a gente também poderia ter algo parecido, né? É uma boa ideia, claro. Agora, Sandra, na efeitologia, na página 2, no final da primeira linha, você poderia esclarecer o efeito saudável da ação centrífuga da consciência?
Então, esse efeito da ação centrífuga é justamente você começar a se doar mais para os outros, em vez de fazer o lado centrípeto, né? Você ficar só buscando agregar valor para você. Porque hoje no mercado o pessoal fala muito disso. Ah, o que isso vai agregar valor para mim? A pessoa só está pensando nela mesma, né? Então, assim, você tem que começar a pensar o que você pode agregar valor para as outras pessoas, né? O que seu trabalho, a sua expertise, a sua presença, mas não fazer isso para ganhar alguma coisa, que é um negocinho, né? Não, eu vou lá porque eu sei que tem uma pessoa que, se eu falar, ela vai, né, vai aderir à minha ideia ou vai esperando alguma coisa. Então, esse que é o efeito saudável de você fazer sem querer nada em troca. Igual que eu falei, aquela coisa que aconteceu lá em São Paulo, dos empresários que começaram a cuidar da praça. E o efeito foi totalmente para eles, sem eles pensarem que ia ser o efeito para eles, né? Então, assim, é uma coisa interessante para a gente ver que acontece. Agora, ela pergunta também, o modelo de pessoa evolutiva seria quando uma pessoa proativa, realizando algum tipo de trabalho interessante, e outras observando a pessoa modelo, essa pessoa evolutiva incentiva as demais a realizar algo também? O que você pensa sobre isso? Eu concordo. Até porque uma das técnicas, né, que a gente vê da proposta da escala evolutiva, né, das consciências, é mais ou menos isso. Né? Questão do exemplarismo. Você começar a ver que nível que eu estou hoje, quem são as pessoas que estão próximas para eu poder me aproximar, né? Tem até aquele negócio, né? Se você quer se tornar determinado nível evolutivo, você vai e fica próximo, né, daquelas pessoas, né, que estão naquilo. Agora, o que eu vi também é o seguinte, que dentro dessa... Eu quero até depois propor um verbete para falar um pouquinho melhor sobre essa questão da teoria das personalidades modelos de competência. Porque eu também já percebi que, assim, a pessoa às vezes tem um modelo de competência na sua vida e ela não percebe. Quando aquela pessoa dessoma, ou quando ela vai embora, ou que acontece alguma coisa com essa pessoa, às vezes a pessoa se torna totalmente desestruturada e não sabe por quê. Eu já atendi várias pessoas assim, que vieram desestruturadas, assim, sem saber o que fazer da vida. Aí eu falo assim, escuta, como é que está a sua vida? Ah, eu perdi, por exemplo, um avô meu, né? Aí eu falei, e esse avô era o quê para você? Ah, aquele avô era meu exemplo de vida. Aí você vai ver, ah, eu perdi minha mãe. E a sua mãe, né, o que ela fazia? Minha mãe era uma empreendedora, ela era meu exemplo de... Então, assim, por acaso, eu atendi várias pessoas que tinham perdido o seu modelo de competência evolutiva. Eram pessoas que apoiavam e ela nem percebia que estava sendo apoiada. Eram pessoas que ela tinha como modelo e ela nem sabia que ela tinha como modelo. Só que, ao perder, ela perdeu as estruturas. Então, assim, o ideal é você saber conscientemente quem são os seus modelos. Você se apoiar, mas não se apoiar com dependência. Porque se essa pessoa faltar, você vai ficar desestruturado? Não pode. Então, assim, você olhar aquela pessoa é um exemplo, que é o que aconteceu, vou dar um exemplo aqui, gente, que nós tínhamos mais vividamente o exemplo do professor Valdo Vieira, né? E eu já estudo isso já há mais tempo, né? E agora, com essa condição dele ter dessomado, eu percebi que muitas pessoas perderam o chão e se desestruturaram de uma maneira muito maior do que outras. Porque, sem perceber, às vezes inconscientemente, tinham a pessoa do professor Valdo como um modelo evolutivo, mas dependendo, né? E não tendo as suas próprias estratégias evolutivas. Então, o que essas pessoas precisam fazer agora? Criar suas próprias estratégias e começar a ter modelos, não só intrafísicos, mas os paramodelos, os modelos extrafísicos, né? Que os amparadores às vezes estão tão perto da gente e a pessoa não valoriza, ela não vê que tem ali. E os colegas também, os interpares, pessoas que estão ali que também querem, de alguma forma, ajudar. Então, isso também é uma coisa para a gente pensar. O ideal é você saber conscientemente quem são os seus modelos, né? Agora, Sandra, tem uma pessoa lá da Alemanha perguntando como é que ela faz para se inscrever no curso de TENEPS. Você falou que é da Apex esse curso, Apex. É isso? Ela pode entrar... Então, é contato@apexinternacional.org e tem o site também, que é www.apexinternacional.org. Isso mesmo. Certo? É isso mesmo. Agora, aqui tem um depoimento, né? Professora Sandra, estamos trabalhando em um empreendimento educacional tecnológico e agradecemos o verbete, que junto com vários outros, estão nos ajudando muito no desenvolvimento de novas ideias.
Esse apoio foi fundamental para saber que todos nós somos capazes de criar esses empreendimentos. Nunca tivemos tanto apoio técnico e liberdade para pensar e criar como hoje. As carreiras empreendedoras evolutivas são exemplos para as futuras gerações, sem dúvida, né? Com certeza. Agora, a gente tem também aqui uma pergunta, ele está pedindo para você aprofundar sobre o perfil do empreendedor evolutivo, lá na Fatologia, terceira linha, página 2. Então, o perfil do empreendedor evolutivo, eu vou até pegar aqui o próprio livro do Mansur, que ele fala sobre isso, né? Deixa eu pegar aqui. É no último capítulo, né, do livro. Deixa eu pegar aqui. Ele dá uma... É o livro do professor... É, do professor Felipe Mansur. Mansur, sobre empreendedorismo evolutivo. Né? Isso. Deixa eu só pegar aqui. A gente mais quer, a gente não acha, né? Recomendações ao empreendedor evolutivo, né? Então, aqui, ele fala de uma série de coisas, eu vou só falar algumas aqui, ó. Por exemplo... Large, pense grande. A materialização de qualquer coisa na vida começa nos pensenes. Cultivemos nossos pensenes cosmoéticos para termos resultados evolutivos. Então, assim, a pessoa que queira realmente fazer algo, que ela não tenha medo de colocar a mão no bolso também. Porque às vezes a pessoa gosta muito de ajudar, mas quando chega na hora vai ter que investir, vai ter que ter o dinheiro, a pessoa, eu queria, mas não queria tanto assim, né? Aí ela, às vezes, muda de ideia e volta para trás, né? Aí tem outra coisa, por exemplo, que eu achei bem interessante. O desenvolvimento parapsíquico deve ser conduta padrão no seu cotidiano. O parapsiquismo amplia a visão de conjunto e permite maior lucidez nas posturas assistenciais. Também a pessoa que conhece a conscienciologia e às vezes ela vai para o âmbito da empresa e parece que vira abóbora. A pessoa esquece que ela tem um curso intermissivo, esquece tudo e começa a atuar de uma maneira totalmente assim, sem pensar na multidimensionalidade, né? Então, assim, é esse parâmetro que a gente tem que levar. Nós temos que levar direito nós mesmos em todos os lugares, né? Sermos inteiros, íntegros, né? Na nossa consciencialidade, aonde quer que nós estejamos. Tanto numa instituição consciência-autêntrica, como numa empresa que nós prestamos um serviço, né? Então, são alguns itens aqui, né? Ele coloca, na verdade, 16 itens. E nós, do ponto de vista do verbete, a gente colocou também essa listagem, que eu posso até aprofundar também, que está aqui na caracterologia, né, que são as características, né, do empreendedor evolutivo. Vou falar de alguns aqui que eu acho importante também. Inovação. A desconstrução e combinação, a gente já falou até certo ponto. Ousadia. A coragem de fazer diferente e assumir riscos. Às vezes a pessoa também tem que bancar, né, alguma coisa para poder ser diferente. Qualificação, a pesquisa aprofundada na melhoria contínua. Também a gente acabou até falando. De modo geral, acho que a gente já falou tudo aqui, né? Ah, isso aqui é importante. Disciplina. Às vezes a pessoa tem grandes ideias, tem até dinheiro, mas não tem disciplina. Isso é um grande problema. Por quê? Essa grande ideia pode se tornar um fracasso, ela vai ficar sem dinheiro e vai ficar, na verdade, na rua da amargura, né? Porque não houve disciplina para utilizar a sua ideia e o seu dinheiro. Então, por exemplo, aqui, ó, implantação de rotinas úteis e hábitos saudáveis no aproveitamento dos recursos e aportes conscienciais. Para que ela possa criar rotina útil e hábitos saudáveis, gente, não é fácil. A pessoa tem que todo dia fazer alguma coisa em prol dessa rotina. Todo dia, às vezes no mesmo horário, às vezes alguma coisa assim, para que ela possa depois ter isso sedimentado e consolidado. Se ela quer abrir um projeto, se ela quer abrir uma coisa nova, ela tem que investir todo dia alguma coisa a mais naquela sua ideia. Colocar um adendo, ler um livro, ler uma matéria, pegar uma revista, não deixar a ideia morrer. Porque senão o que acontece? Às vezes a pessoa fala assim, não, eu quando tenho dinheiro, eu não tenho vontade de investir naquela ideia. E quando eu tenho vontade e ideia, eu não tenho dinheiro. É isso que acontece com as pessoas. Então o ideal é a pessoa levar pouco a pouco, se ela quer realmente construir algo novo e ela não tem a verba total para isso, vai criando aos poucos aquilo. Todo dia ela pensa numa possibilidade nova para esse empreendimento. Outra coisa que é importante, que a gente já falou também, é a cosmoética.
a conduta cosmoética nas interrelações conscienciais, que é justamente o fato da convivialidade, né? Então, a gente tem, às vezes, na empresa que a gente trabalha, ou que a gente presta serviço, nós temos uma oportunidade enorme de fazer as nossas, vamos dizer assim, reconciliações e criar novos amigos evolutivos. E, às vezes, a pessoa tem condutas anticosmoéticas do ponto de vista da convivência que não permitem isso. Justamente acontece o contrário. A pessoa cria inimigos a partir das suas condutas, né? Eu não sei se tem mais alguma coisa aqui, mas basicamente acho que a gente já falou desses 16 itens aqui. Vamos passar para ele. Eu queria perguntar à verbetógrafa, são duas questões. A primeira, paradoxologia, na página 3, o paradoxo da desconstrução cosmoética. Não sei se foi falado aqui. Eu já falei, mas eu posso comentar rapidamente. O que é uma desconstrução cosmoética? É você começar de novo, né, algo, você deixar de fazer alguma coisa que aparentemente está dando certo, as pessoas, aquilo sempre deu certo, para você inovar, mas com uma visão planejada para isso, né? Então você vai começar de alguma coisa nova, mas com um propósito cosmoético. Então você desconstrói o antigo para trabalhar alguma coisa nova. Entendi. Okay. É o conceito que se tem dentro da administração do que seja inovação. Que é uma desconstrução de uma ideia, né? Eu queria que você falasse aí um pouco, né, sobre o mito do negócio perfeito. Né? Ah, é da mitologia, né? Da mitologia. Então, muitas pessoas que têm um perfil, assim, um temperamento perfeccionista, elas não conseguem abrir o seu negócio, ou abrir um empreendimento, ou ter alguma coisa nova, às vezes até escrever um livro, que é o que a gente foca aqui também, porque tem o mito do negócio perfeito, ou do livro perfeito, ou da aula perfeita, ou de qualquer coisa perfeita. Isso é uma ilusão. Até a gente comentou aqui que pela manutenção dinâmica, sempre você vai ter alguma coisa para melhorar. Sempre você vai ter alguma coisa para acrescentar, para inovar. E a gente nunca sabe se aquilo está pronto, nunca vai estar pronto. Se você tem a proposta de ampliar, de passar uma coisa maior, você está sempre investindo algo para melhorar aquela sua ideia, o seu livro, ou assim por diante. Por isso que existem as segundas edições, por isso que existem, vamos dizer assim, você fazer mudanças empresariais e assim por diante. Sempre tem uma chance de você melhorar. Tudo bem? Falou de quase todas as síndromes aí. Vamos falar da síndrome do empregado aí, né? Tá bem? Já falei, mas a gente pode falar de novo, rapidamente. E uma outra aqui, no detalhismo, então. Tá. Vai na outra, então. Vai na outra. Neosinapsologia, não sei se você já comentou. Não. A criação de neosinapses pela criatividade inovadora. Então, esse é bem interessante, porque vai me dar gancho para falar de um outro verbete que eu estou escrevendo, que é sobre escrita para a psíquica conscienciológica. Que quando a pessoa tem uma rotina útil, né, de fazer algo em prol da melhoria, né, das pessoas, da coletividade, ela vai criando neossinapses no sentido de uma criatividade inovadora, que é o que a gente está muitas vezes fazendo aqui nessa dimensão física, né, e tem a ver com a Reurbex, com essa reurbanização, você trazer do extrafísico, desses planos mais evoluídos, soluções que já foram utilizadas em planetas, em outras questões paratecnológicas, aqui para a dimensão física. Então, isso é a criação de neossinapses para cá, porque, na verdade, isso já existia, né, em outros locais. Então, isso é uma prática, né, que a pessoa que queira inovar, que queira fazer, ela precisa estar o tempo todo pensando em como eu posso melhorar esse ambiente, como eu posso trazer ideias de ponta, né, as verpons de outros planetas, de outras possibilidades, para solucionar questões que nós temos nessa dimensão física, nesse planeta. Né? Dulce, esse tema não teria que ser homeostático, não? Tema central? Já foi falado. Já mudamos. Eu acho que você fez neutro quando estava a carreira. Isso. Isso que caiu a ficha. Caiu a ficha agora. Tem gente que viajou, né? Sabe? Tudo bem. Mudou tudo, né? Tudo bem. Eu falei, acho que faltou. Falou isso, pode ver? Você viu como é bom repetir? Você viu como é bom repetir as coisas? Agora, Sandra, tem um rapaz, uma pessoa que está morando em Foz há 3 meses. Ele é funcionário público aposentado e formado em letras, inglês e português. E ele gostaria de fazer uma consulta com você. Você quer passar seu e-mail? Você quer pegar... Eu
Posso pegar o e-mail Quer dele? Quer pegar o e-mail dele? Aí eu entro em depois contato. Você, ela entra em contato, então. Tá bom? Tá, ok. Agora, a outra pergunta é em relação a... Ele gostaria que você elucidasse as reurbanizações extrafísicas a partir dos megaempreendimentos evolutivos. É, que interessante, né? A gente acabou de falar sobre isso, é mais ou menos essa ideia, né? É. Que a partir dos megaempreendimentos evolutivos, como os livros, os GESCONs, as mega GESCONs, quando as pessoas começam a compreender as ideias e colocar na prática, nós já estamos fazendo a reurbanização aqui. Porque não adianta você só escrever e só uma pessoa fazer aquilo. É aquela ideia do centésimo macaco, né? Você tem que... a massa crítica daquela informação é que vai criar a reurbanização. Por isso que é importante que a pessoa leia os verbetes da enciclopédia, que leia os tratados da conscienciologia, que revisite, né, as obras, para ver se ela realmente entendeu e pensar assim, o que eu posso colocar de útil ou de prático, né, daquilo que eu já compreendo aqui dessas obras todas. Porque essa é a verdadeira reurbanização. Se a gente está trazendo ideias de ponta da multidimensionalidade para cá, é preciso que o maior número de pessoas coloque em prática isso, né? Claro. Então, quer dizer que existe como se fosse uma cultura de pensar em soluções. Então, ou seja, você tem um problema intra e extrafísico, você vai fazer um empreendimento evolutivo para resolver isso. Como é que isso está relacionado? Eu queria que você comentasse um pouco até mesmo da Pacíficos, da pedra lá. Como, o megálito da paz? É interessante ele estar perguntando isso, porque ontem na dinâmica veio esse negócio do megálito da paz. Para quem não conhece, né, aqui no CAEC, quem não visitou ainda, existe um megálito da paz, que é justamente um ponto, né, que foi fixado ali para que as pessoas possam refletir sobre a paz, né, no planeta, no mundo, no universo, de modo geral. Agora, solucionar questões é um dos nossos desafios. Porque se as questões são apresentadas, é porque nós já temos nível para poder sair de um patamar inferior e para um patamar superior. E cada vez que você traz soluções cosmoéticas, né, que você pensou, vai ajudar o maior número de pessoas, da coletividade. Então, até certo ponto, sim, o pensamento de querer solucionar de modo cosmoético vai levar a pessoa para essa paz íntima e assim por diante. Essa que é a ideia. A pessoa, quando faz uma crítica, né, às vezes até não só nas empresas, mas com o amigo, com o parceiro da dupla, em qualquer situação, faz a crítica e já traz a solução, né? Ou é faz ideal, uma proposta, claro, né? Porque isso aí ajuda todo mundo. Ok, gente. Okay? Professora Sandra, nós Obrigada. Agradecemos muito a sua participação, aguardamos os próximos verbetes. Agradeço também muito, pessoal, vocês, tertulianos, teletertulianos. Até a próxima tertulia e vamos aos nossos anúncios tarísticos. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 22 assinaturas no livro de presença, 14 perguntas presenciais e 18 perguntas respondidas online. Hoje teremos os seguintes recados. A Liane, com CIP em Niterói, do IPC do Rio de Janeiro, Dalva, com curso Bolsões Holopensênicos, Cleverson, com primeiro simpósio internacional de ressomatologia, a Patrícia Alves, com ECP2, Terezinha Melo, com o 6º Fórum da TENEPS, e a Meracilde, com o Acoplamentário. Boa tarde, convido a todos para o CIP, Curso Integrado de Projeciologia, promovido pelo IIPC Rio de Janeiro, na cidade de Niterói. É um curso de entrada, sem pré-requisito, terá início nesse sábado, dia 10 de outubro. Aproveitem a oportunidade, ainda é possível fazer inscrição. E mais informações no IPC Rio, telefone 3153-7574 ou 3153-7575. Boa tarde. Boa tarde a todos. Pessoal, amanhã começará mais um curso aqui no CAEC, Bolsões Holopensênicos. Tema: interprisões místico-religiosas. Um dos objetivos desse curso é identificar os traços pessoais e grupais associados ao dogmatismo
evidenciados nas inter-relações familiares, profissionais e no grupo evolutivo. 9, 10 e 11. Mais informações sobre valores, formas de pagamento, podem entrar em contato com a recepção do CAEC através do telefone 45, código de área, 3525-2652. Ainda temos vaga. Obrigada. Boa tarde a todos. A Evolucim convida todos a participar do primeiro simpósio internacional de ressomatologia, que acontecerá nos dias 10 e 11 de outubro, aqui em Foz do Iguaçu, no Discernimento. Você já pensou em como e onde estava antes de renascer? Acha que escolheu a família ou o local onde nasceu? Venha conhecer e debater conosco a ressomatologia, a ciência que estuda o renascimento humano e a infância, o primeiro período da vida da consciência. Teremos a participação de mais de 37 pesquisadores do Brasil e outros países em 8 meses de debate e a realização de um campo parapsíquico de ressomatologia com a EPICOM Lilian Zolé. Para mais informações, conheça a programação pelo site www.evolucim.com.br e inscreva-se. Muito obrigado. Boa tarde. O meu convite é para você que ainda não fez SCP-2 esse ano ou que tem a oportunidade ainda de se programar e fazer mais SCP-2. SCP-2 é um curso de imersão que acontece no fim de semana em um hotel, onde nós temos 2 campos bioenergéticos consciencioterápicos que funcionam como útero de ideias, como portal entre as dimensões. Por isso, então, o curso favorece muito a interação técnica do mental soma com a multidimensionalidade. A consciência, a partir de uma lavagem, de um alinhamento dos chakras e de estar imerso nesses campos, ela se sente mais consciente, ela tem mais interação com a multidimensionalidade. Aproveite então a oportunidade. Esse mês de outubro nós teremos 2 SCP-2. Um em BH com a EPICOM Cristina Aracaki, que vai acontecer de 16 a 18 de outubro. Os interessados podem ligar para o Centro Educacional Local, o telefone é 31-3222-0056. E outro em Florianópolis, de 23 a 25 de outubro. O EPICOM será o professor Luiz Gonçalves e os interessados podem ligar para código de área 48, né? 32-24-34-46. Obrigado pela atenção. Boa tarde a todos. Estou aqui para convidá-los para o 11º Fórum da TENEPS, que ocorrerá de 18 a 20 de dezembro agora de 2015. O tema do fórum será Teática Tenepsiológica. Vocês podem pegar informações sobre o curso, sobre o que vai ocorrer no evento, com a consglobal.org/event/193. Sejam todos bem-vindos. Obrigada. Boa tarde a todos. O meu convite aqui é para o curso acoplamentário, o primeiro laboratório grupal do planeta. A próxima turma vai ocorrer no dia 16 a 18 de outubro. E a temática é megafraternologia. Os EPICOMs são Marcelo Silva, Amin Lascani, Miriam Sanches. Esse acoplamentário também vai estar participando o grupo da própria dinâmica da megafraternologia. Sintam-se convidados a participar. Obrigada. Para amanhã, teremos o verbete Manual do Intermissivista, especialidade Proexologia, e a verbetógrafa Eliana Manfroy. Muito obrigado e boa tarde a todos.